Oi, aqui é o Léo da InfoVídeo. Nesse vídeo aqui eu vou te ensinar como faz para alterar a letra da unidade. No caso aqui, eu estou com disco C e disco E, e eu quero alterar esse disco E para disco D. Então eu vou te mostrar de uma forma bem simples como faz para alterar essa letra aqui. Também pode ser feito da mesma forma para alterar a letra da unidade de DVD. Então vamos lá, a gente abre aqui este computador, ou meu computador, clica com direito e clica aqui em cima de gerenciar. Vou só te mostrar um detalhe aqui, que eu estou com um atalho na área de trabalho e este atalho aqui, ele está configurado para buscar aqui em E2 pontos programas. Então vamos fazer a troca da letra e vamos ver se esse atalho continua funcionando, beleza? Então, prosseguindo aqui, deixa eu fazer de novo. Clica aqui em Este Computador, com o botão direito, Gerenciar, aguarda abrir aqui, e vai em Gerenciamento de Disco. Clica aqui, e aqui ó, é meu disco zero, que é meu HD, que está particionado em disco C e disco E, e aqui embaixo é o CD-ROM, é o meu DVD. Então eu quero alterar a letra E para D. Então vamos clicar aqui com o botão direito, alterar letra de unidade caminho, e a gente vai aqui na opção alterar. E aqui a gente vai ver todas as letras que estão disponíveis. Lembrando que a letra não pode estar em uso. No caso aqui, a letra D não está sendo usada. Então eu posso fazer a alteração. Mas vamos fazer um caso aqui que a letra D já estivesse em uso. Vamos colocar aqui esse aqui, essa unidade, com a letra D, para a gente ver o que a gente teria que fazer. Esse aqui é a letra D. Ok, sim, beleza. Então aqui eu quero que essa unidade aqui, meu HD, seja a letra D, e ela já está em uso. Então o que que eu tenho que fazer aqui? Vamos voltar lá. Eu vou tentar trocar aqui. Você vai ver que não é possível. Alterar letra. Alterar. E não tem a letra D aqui. Nesse caso, a gente tem que ver qual unidade está usando essa letra e alterar ela primeiro. Então aqui a gente já está com a letra D em uso. Então vamos clicar aqui com o botão direito. Alterar letra da unidade caminho. Alterar. E aqui a gente escolhe outra letra para ela. No caso aqui, ela seria a letra E, só que a letra E também está em uso. Então a gente pode pegar qualquer outra letra aqui só para liberar a letra D. Então vamos pegar aqui a letra F. Ok. Sim. Pronto. Vamos verificar aqui. Agora a letra D não está em uso. Então a gente pode voltar aqui e colocar alterar. E agora a letra D vai estar disponível. Então clica aqui na letra D. Ok. Aqui está dando um aviso. Talvez alguns programas que usem a letra de unidade não sejam executados corretamente. Deseja continuar? Sim. Isso aqui você deve fazer já de começo, para antes de fazer a instalação dos programas. Eu fiz a formatação desse computador aqui com um pendrive. Então quando ele iniciou, ele, não sei por qual motivo, mas ele acabou jogando o meu pendrive como letra D. Então a letra do HD ficou errado aqui. Então, assim que formatar, dá uma verificada no seu computador se as letras estão certas antes de fazer a instalação dos programas. Porque às vezes você pode usar o disco D aqui para instalar programa e depois que fizer a troca da letra, pode ser que não funcione. Então faça tudo isso antes. Então voltando aqui. Ficou disco C e disco D. Beleza, o HD está tudo certo. Aí agora eu quero colocar o meu DVD com a letra E. Então eu vou aqui, eu já liberei a letra E, né? Já não está mais em uso. Vou clicar em alterar. Alterar. E a letra E agora está disponível. Clico aqui. Ok. Mesma coisa. Sim. Pronto. Aqui eu já posso fechar. E já está tudo funcionando certinho. E voltando no exemplo daquela pasta, vamos atualizar aqui a área de trabalho e vamos ver a propriedade dela. Ela está buscando como letra E. Então, nesse caso aqui, se eu for abrir, ela está com o caminho errado. Então, é isso aqui que é aquele aviso.
ele diz que os programas podem não funcionar após a alteração. Então eu sei onde está essa pasta aqui. E também eu sei que eu posso vir aqui, vamos fazer um teste, propriedades, e vamos mudar aqui a letra, porque foi a única alteração que a gente fez, que foi a letra, né? Mudar para D. Vou aplicar. Ok. Agora vamos ver se vai funcionar. Beleza, está funcionando. Porque foi a única alteração que eu fiz, foi a letra da unidade. Então vou lá em propriedades, fazer mais uma vez aqui, ó. Propriedades. O local do destino estava como E, eu coloco como a letra atual, aplico, ok. E já passa a funcionar. Beleza? Então essa foi a dica de hoje. Não se esqueça aí de curtir o vídeo, se inscrever no canal. Até a próxima. Valeu!